Ei, meus amores, tudo bem com vocês? Tá tudo certo aí do outro lado? Então tá beleza. Estou aqui dentro do carro a caminho do shopping, porque hoje vai ter look no provador na loja Amaro. Eu sei que vocês gostam muito dos looks de lá, então resolvi gravar pra vocês. E, gente, se vocês gostam desse tipo de vídeo, já vou pedir no início aqui pra vocês deixarem um like pra mim, se inscreverem no canal, ativar as notificações, porque toda vez que eu vier aqui o YouTube vai lembrar. Vou deixar aqui embaixo também no box de informação o link de todas as peças e as minhas medidas para vocês terem um norte aí de qual tamanho comprar. E compartilha esse vídeo com aquelas amigas que gostam de look no provador também. Então vem comigo assistir esse vídeo e roda a vinheta. Como de costume, né, meus amores, eu tô mostrando pra vocês o look que eu fui pro shopping, que foi essa wide leg na cor black jeans, esse tricô listradinho preto e branco. Eu coloquei essa bolsa crossbody da Kate Spade e esse tênis meia que vocês sabem que tá no meu coração e tem vídeo aqui no canal mostrando as 10 formas de como usar. Primeiro look desse provador foi esse vestido transpassado de tricô nessa cor azul, que tá simplesmente maravilhoso. Ele tem essa faixa para ajustar na cintura. O tecido dele é uma malha canelada, sabe? Leve. A silhueta dele é bem justinha. A manga 7/8 para dar aquele toque diferenciado no visual. Os punhos dele são canelados e a barra também. O decote dele é cruzado nas costas. E na frente ele tem esse detalhe transpassado, que você pode deixar ele com os ombros mais caídos, se você quiser. O tamanho que eu peguei foi o M e o preço R$239,90. Passando para o próximo look, gente, eu escolhi essa combinação de cores, que é o azul e amarelo, acho que é bem chique e elegante. Eu amei esse moletom com capuz, gente. Ele tem a manga bufante e é aquela manga 3/4. Sabe aquele básico que dá todo o diferencial no look? Ainda acompanha esse capuz que dá aquela aquecidinha, né? Olha só o detalhe das mangas, que coisa linda, gente. Mostro pra vocês bem de pertinho. Aí ele tem um punho também canelado, a barra também é canelada. O shape dele, gente, é mais soltinho, e aí eu peguei o tamanho P. O preço dele é R$179,90, e se eu não me engano, ele tem também na cor lavanda. E essa calça de couro também dispensa comentários, ela é cintura alta. É feita naquele pelo grosso, elástico, confortável, tem um forro flanelado. O tamanho que eu peguei foi o 42 e o preço é R$259,90 e tem de várias outras cores, tá, gente? Dá uma olhadinha lá no site. Agora vamos para essa blusa que tá maravilhosa também. Ela é uma blusa transpassada, tem a malha texturizada, super confortável e estilosa. Tem esse decote aí na gola V, sem os punhos, mas os punhos tem um detalhe ali de umas preguinhas. Eu adorei. Ela tem a silhueta também acinturada. Tamanho da blusa M e o preço R$129,90. Agora eu escolhi esse cardigan para arrematar o look, gente, que tá simplesmente divino. Ele é aquele shape mais alongado, reto, tem esses dois bolsos na frente. E com a nossa estampa queridinha, que é aquela estampa temporal que nunca sai de moda, essa é aquela peça perfeita para criar um look mais casual, confortável, e tenho certeza que você vai arrasar, gente. Ele tá simplesmente incrível. O tamanho que eu peguei foi o M e o preço dele é R$279,90. Ele também tem todo liso no site, tá, gente? Que é a cor Camel. Que é ele todo liso, sem a estampa do animal print. Eu amei essa proposta de look, gente. Me conta aqui embaixo o que vocês acharam. Mudando a proposta do look, mas com essa pegada aí invernal. Gente, se colocar uma calça ali skinny sequinha, vai ficar perfeito. É uma chemise, sendo que eu sou alta e fica sempre curto em mim. Mas para quem é baixinha aí, dá para usar super como um vestido. O tecido, ele é um poliéster. Aí eu tô mostrando para vocês que tem os punhos com os botões, a manga longa. Eu amei demais, o tecido é bem fluido, gente. A estrutura dele é de cetim. E olha como é que fica muito charmoso, gente. Tem essa gola de camisa também. As costas dele é fechada. Ele não tem forro. Eu amei demais essa peça. Amei demais esse tom, que é o tom verde menta. Gente, essa chemise eu peguei no tamanho M, de repente a G ficaria um pouco mais compridinha. Mas como eu sou fina na parte de cima, eu acho que ficaria largo. Então, o tamanho perfeito mesmo seria o M. E o preço dela, gente, é R$239,90. Já trocando o look novamente, gente. E o que que é esta saia? Maravilhosa! O comprimento dela é midi e o diferencial dela tá no detalhe da barra com babados. Gente, é de se apaixonar, é muito linda essa saia.
Ela tem a cintura alta do jeitinho que a gente gosta, né? Eu principalmente sou apaixonada. Tem elástico aí na cintura. No sensorial, ao toque, me parece uma textura de couro, mas é aquele material poliuretano. Eu simplesmente fiquei apaixonada. Aí eu escolhi, gente, esse body preto, né, com decote quadrado de manguinha. E para arrematar, joguei uma jaqueta de couro que eu achei que ficou perfeito. E é o mesmo tonzinho ali, parte de cima da saia. E o modelo dessa jaqueta é aquele biker, sabe? Tem esses adornos metalizados ali, o fichecler. E o tecido dela, gente, é PU. E ele tem um leve brilho. Eu fiquei apaixonada por essa composição de look, gente. Vamos aos tamanhos. O tamanho da saia foi o P. O preço dela é R$ 279,90. O tamanho do body foi M. E o preço R$ 119,90. E a jaqueta foi P. E o preço R$ 359,90. E, gente, tem outras cores, tá? Se eu não me engano, tem mais três cores disponíveis no site. Outra proposta de look mais quentinho. Gente, amo essa combinação de cores. O cinza com o amarelo fica perfeito. Tô mostrando primeiro para vocês essa calça, que é o modelo jogger. Tem essa barra com elástico que deixou um super diferencial na peça. O material dela é uma mistura, gente, de poliéster com elastano, porque ela dá uma leve esticada. O tamanho que eu peguei foi 42 e tem outras duas cores no site, tá, gente? Que essa que eu peguei é a mostarda, também tem a ferrugem e a areia, se eu não me engano. Tô mostrando agora esse suéter, que ele é maravilhoso com essa gola V. E o destaque dele foram essas ombreiras, gente, que deu uma diferenciada no look. Eu amei demais. Ele tem, assim, um tricô bem mais fechadinho. Achei o caimento dele, assim, perfeito. Esse tipo de peça é ótimo para combinar com vários looks aí de inverno. O tamanho que eu peguei dele foi o P. O preço dele é R$ 219,90, gente. E tem também na cor preta no site, tá? Olha, eu tô mostrando para vocês que o punho dele é canelado. Simplesmente apaixonada, gente. Lindo demais. Agora, a estrela deste provador, gente. Esse vestido na cor menta. A cor menta tá com tudo, né, gente? Tô mostrando para vocês o punho que tem elástico. Ele tem uma leve transparência. Você consegue ver ali o forrinho na parte de baixo. E como sempre, gente, eu faço o tour pelo vestido para vocês verem. Olha como é fluido, como é super leve. Eu fiquei encantada com esse vestido. Olha as mangas também, uma leve transparência. Tem essa pala na cintura que dá uma estruturada no vestido e o zíper invisível que eu não consegui fechar até o final, gente. Mas esse aí, o tamanho M, ficou perfeito em mim. E o que que é essa fenda, gente, na frente que deixa ele ainda mais leve, mais fluido, sabe? O preço dele, gente, é R$ 359,90. E de verdade, eu fiquei simplesmente apaixonada por tudo, pelo tom, pela modelagem, vestiu super bem no meu corpo. Próximo look, o destaque foi esta saia, gente, que é uma saia midi em camadas e ela é toda simétrica. E ela é naquele estilo statement. Ela tem a silhueta godê e o tecido é aquela estrutura de taffetá. E a blusa é canelada ombro a ombro. Ela tem a modelagem mais justinha, manga curta. E o decote ali vocês podem colocar do jeitinho que vocês quiserem. Eu deixei ele um pouquinho mais para baixo porque eu gosto assim. A parte de trás da saia, tá vendo? Ela é toda lisa. A saia eu peguei no tamanho P. O preço dela é R$ 219,90, gente. E ela também tem na cor vermelha. A blusa foi no tamanho M. E, gente, tem várias outras cores no site. E o preço foi R$ 119,90. Agora, para arrematar o look, eu escolhi esse casaco em nylon. Maravilhoso. Achei que super combinou. Porque a modelagem dele não é tão volumosa assim. Eu acho que dá aquela secadinha no corpo. Ele tem um capuz bem fininho que pode ser embutido dentro da gola. Os zíperes, eles são metalizados. Eu amei demais, gente. Muito lindo. Eu gostei muito dessa combinação de look e também a proposta do casaco com esses detalhes na cor marrom. O tamanho que eu peguei desse foi o M e o preço dele é R$ 319,90. E, gente, tem na cor oliva e também na cor preta no site. Me contem aqui embaixo o que vocês acharam deste look. Eu amei demais. Próximo look com uma combinação de cores também que eu gosto muito de usar. O vinho com preto, gente, fica simplesmente incrível. Essa calça de cintura alta com esses botões, gente, tá a coisa mais linda.
Ela tem um estilo assim bem urbano. O que eu gostei nela é que ela tanto dá para usar de dia como um look assim mais poderoso à noite, cheia de detalhes, gente. Amei essa proposta de bolso duplo e olha como ela vestiu super bem na parte de trás, gente. O couro dela é aquele couro fake. O tamanho que eu peguei, gente, foi o 44 dessa, tá? 42 ficou bem apertadinho em mim. Agora, esse cardigan, gente, eu achei ele com um estilo assim super romântico. Lindo demais, cheio de detalhes de babado, fechamento com botão. Você pode também usar aberto e usar uma camisa mais sequinha por baixo. Ele tem a gola careca. A trama do tricô é bem fechadinha, que permite dar aquela aquecidinha, sabe? Aí eu tô mostrando pra vocês com detalhe. E falar em detalhe, gente, essa calça tem outras cores no site. Tem na cor burgundy e na cor caramelo. Eu já fico montando vários looks na minha cabeça, gente. Vocês imaginam essa calça na cor burgundy com esse suéter? Vai ficar lindo, look totalmente monocromático. Agora, gente, o último look desse provador, mas assim, incrível também. É, fica difícil eu dizer para vocês do início ao fim qual foi que eu gostei mais, porque eu gosto de todos os looks, de verdade. E são propostas diferentes, né, gente? Por exemplo, nessa proposta que eu quis trazer algo totalmente diferente, que é possível sim usar vestido no inverno. Aí eu coloquei com suéter na parte de baixo. Por isso a importância de ter um vestido, sabe, um item essencial desse preto no armário, que aí chega o inverno você consegue colocar com uma camisa de gola alta. E esse suéter também tá incrível, gente. Esse vestido, ele não tinha mais a numeração, gente. Eu tive que pegar um PP, por isso que ele tá justinho. O P seria ideal, ficaria perfeito. Eu pego até minha bolsinha, gente, de veludo aí da Kate Spade, para vocês verem a composição. Aí tô com tênis meia, que também é maravilhoso. Combina super aí em todas as estações. Eu tenho um vídeo completo aqui no canal ensinando as 10 opções de looks, né, para você usar com esse tipo de tênis. Esse vestido, ele tem a alça regulável. Aí eu desci bem para aparecer uma boa parte ali do suéter. Mas se você quiser usar sem o suéter, é só você suspender um pouquinho a alça. Ah, gente, o tamanho desse suéter foi M. Finalizado o vídeo, gente. A gente está saindo do shopping agora. E os looks estão incríveis, maravilhosos, gente. Me contem aqui embaixo nos comentários quais foram os looks que vocês mais gostaram. Eu sei que tá difícil porque tá muito lindo mesmo. Vou pedir para vocês o quê? Se inscreverem no canal, ativar as notificações e deixar muito like nesse vídeo para mim. E por favor, também deixe sugestões de quais vídeos vocês querem ver por aqui. Então é isso, meus amores. Muito obrigada por me assistir. Um beijo e até o próximo vídeo. Dá tchau, filha. Tchau!